foi 83 que nós abrimos aqui. Uns 10 anos antes, mais ou menos, a gente já participava de grupos de igreja, né, nos quais tinham os grupos de teatro, né, tinha um monte de coisa no qual a gente participava. E o Wilson, ele sempre era mais focado nisso. E o que que acontece? Ele chegou a fundar um jornalzinho. Foi locado um espaço também para estar dando andamento no jornal, que durou mais ou menos uns 2 anos, virando, na verdade, um grupo de teatro. Porque além do jornal, se fazia algumas peças. E todas as pessoas das igrejas, pessoas que eram conhecidos, que eram amigos, eram convidados para estarem participando. E ele fazia parte do grupo de teatro do Antunes Filho. E era geralmente ele quem fazia os cursos, quem aglomerava as pessoas para poder estar viabilizando. A gente começou a fazer peças em toda a região de São Paulo, periferia, mas nada no centro e nada convencional, né? Era uma coisa bem alternativa. E nós fomos fazer teatro em Itaquera, no qual o padre cedeu o salão paroquial, e nesse inteirinho a gente conseguiu lá, chegou um momento que nós tínhamos 80 pessoas nesse grupo. E o que que acontece? A gente fazia as peças nas periferias, só que você precisava de ter dinheiro para estar bancando condução, estar bancando material, bancando luz. E chegou uma hora que isso estava ficando inviável. Aí o que que se fez? Surgiu a ideia de se montar um local no qual você pudesse ter uma atividade, que no começo seria um restaurante, mas que esse espaço seria utilizado para fazer eventos culturais, né? A dificuldade maior foi em achar um espaço para que realmente a gente pudesse ter retorno. Então começamos a procurar, e o Wilson, que passava sempre pela frente aqui do casarão, ele via que isso aqui estava abandonado já há mais uns 2, 3 anos. A questão da estrutura, que era interessante, uma pelo tamanho, né? Que assim, se a gente já tinha 80 pessoas, precisava de um espaço relativamente grande para poder acomodar essas pessoas. E a gente tinha um grupo de teatro que se chamava Se Fosse o Que Seria, que era Wilson, William, Márcia, Miriam e mais as 80, 70 pessoas que participavam. Só que aí, para se viabilizar o negócio, era necessário que se tinha um X número de pessoas que bancasse toda a reforma, locação, né, e um tempo hábil aí para que a gente pudesse sobreviver sem ter que fechar sem, com pouco tempo de aberto. Aí assim, foi visto quem seria capaz de poder entrar com uma cota para arcar com os custos, né? Então, quem que foi? Foi o Wilson, Assis, que foi um dos primeiros, a Miriam, a Márcia e o Assis. Se verificou lá qual que seria a cota de cada uma, participação viável, e ficou definido. No primeiro momento até, o próprio Wilson, ele me chamou, e eu assim, minha área não era coisa de teatro, não era nada. Eu entrei porque eu gostava de ver as coisas, e muitas vezes eu acabava ajudando a fazer uma iluminação, a fazer uma coisa. Às vezes faltava um ator, forçosamente eu acabei entrando, né? E ele queria montar, eu falei, não, eu não quero. Ele, a ponto de ele falar, bom, se você não for, eu também não vou. Aí, para fazer com que a coisa acontecesse, eu acabei entrando. E isso eu estava com o quê? 18, 19 anos, mais ou menos. Essa coisa do William e do Wilson, né? Um ser mais artístico, o outro ser mais o administrativo, vamos dizer, né? Então, isso dava liberdade para o Wilson viajar, né? Enquanto o William estava segurando as contas ali, né? Achamos o local, precisava de um nome, né? Que nome nós vamos colocar agora? Nós fizemos uma relação de mais ou menos uns 40 nomes. Dessa lista de 40 nomes aí, estava já a Madame Satã, né? Na relação lá. Só que assim, Madame Satã, ele é um nome forte, é um nome que causa curiosidade, mas ele vai ter muitas inconveniências aí, porque vai estar relacionado, muita gente vai querer relacionar isso a questões diabólicas, as coisas desse tipo, que não é o nosso intuito e que isso seria a última coisa a se pensar, né?
Quando a gente colocou Madame Satã, foi justamente por quê? Porque Madame Satã era o famoso artista lá da Lapa, né? E era envolvido em tudo que é área cultural. Então a gente achou interessante Madame Satã por isso. Mas aí, vamos colocar, não vamos colocar? Algumas diziam que sim, outras que não. O que, que a gente resolveu? Vamos fazer teatro, então, entre aspas, né? É, nós pegamos e fomos fazer uma pesquisa na frente do municipal ali, naquela redondeza. É, vestido como garçons, né, que a gente acabou criando um uniforme, que era boina vermelha, camiseta vermelha. A gente, com umas 20 pessoas, nós fomos para a frente do municipal ali. Com um questionário, com essa pesquisa aí, a gente ficou sabendo se seria bom ou não estar colocando. E foi inacreditável, assim, porque as pessoas, elas não falavam se era bom ou ruim, elas perguntavam o que é Madame Satã. E passamos a chamar a casa aqui de Madame Satã Restaurante Cultural. Aparece o Wilson. Então, tem um restaurante, que restaurante teatral. Olha pra ele, meu. Falei assim, restaurante teatral, meu. Que é isso? Umas mesas e tal, um quase palco assim ou não, tipo só um bar e tal, que essa estrutura ficou por bastante tempo, inclusive. Achei legal, porque tava comendo, né, ou comendo um negócio aqui, e aí tinha os caras que faziam umas coisas, uns rap no meio, sabe, assim, sei lá, começava a falar, até aí, até que legal, divertido e tal. A gente começou, o que era feito? Era feito sarau de poesias, era feito músicas de MPB no violão, uma coisa muito tranquila, parada, né? Alguma coisa assim meio... E a gente ficou mais ou menos uns 6 meses, nós tínhamos 2 clientes que vinham jantar aqui. Aí chegou uma hora, a gente falou, vamos ter que repensar isso daí, né? Porque não tá funcionando. O Wilson, sendo o mentor intelectual da casa, ele tinha muito acesso a jornalistas, né? Porque ele era filósofo, jornalista também. E a gente começou a convidar algumas pessoas interessantes para estar inaugurando cada canto da casa. Então, um era para poesia, o outro era para vídeo, o outro era para teatro. Como Madame Satã, como restaurante, estava difícil, porque, primeiro, a gente não tinha experiência em cozinha. Famosa cozinha, certo. Só que a cozinha ficou famosa não porque fazia comida. É porque era uma época que ninguém comia, tá ligado? Entendeu? A gente não ia para comer. A cozinha era outra coisa. O restaurante não vingou, o bar era muito pouco frequentado. E na virada de 83 para 84, a ideia realmente era fechar aquele negócio. E realmente ia fechar. Aí o maestro Paulo Herculano, que era amigo do Wilson, disse para ele, olha Wilson, eu tenho uma pessoa que eu preciso trazer aqui que acho que pode te dar um up, dar uma ideia, dar uma mudada nisso aqui e a gente conseguir erguer o local. Ele colocou o José Cláudio Mendes em contato com o Wilson José. O José Cláudio estava chegando de Nova York, você imagina alguém chegando de Nova York, a cabeça, né, arejado, o cara já era um agitador cultural, já tinha mais de 40 anos. Ele realmente teve ideias e deu asas à imaginação e à criatividade do Wilson. Acho que esse foi o ponto. Mas o que, que é? É um bar? Não, é um bar, mas também é restaurante, mas também é clube, é nightclub também. Enfim, danceteria, como se dizia na época. E o que toca? Toca alternativo. Eu quero alternativo, a gente não fazia a menor ideia. Aí, como tinha esse espaço aqui embaixo que vivia fechado aqui, a gente pegou e começamos a fazer e tudo começou com... Não tinha som aqui e na época a gente não tinha recurso também para poder estar fazendo. Começou com... Era uma tampa de fundo de carro que tinha 2 alto-falantes, né? E ligamos aqui e tal, e deixamos só aberto, assim. Mas, de repente, as pessoas começaram a vir. Lá em cima não era muito bom para se fazer eventos de música, porque o espaço era muito aberto e, de repente, todo mundo começava a reclamar.
E a gente sentia também que o clima não tinha assim, uma energia muito boa para isso. Né? Então a gente pegou, abriu ali e vimos que de repente algumas pessoas começavam a descer e ficavam por aqui. Depois tinha uma ou outra luzinha. Aí como via que tinha umas pessoas que começavam a querer dançar e tal, a gente falou, bom, vamos fazer também disso um espaço onde as pessoas possam dançar. A coisa do Satã sempre foi assim, quem é diferente, né? Era um lugar totalmente despojado, onde você vinha aqui e ficava à vontade. Aí, o que nós fizemos? Nós fizemos uma decoração de iluminação com tubos de TV só, né? E cada canto você achava uma coisa diferente, ou uma escultura, ou um quadro, ou alguma coisa do tipo. O Satã foi um lugar que, à primeira vista, me deu medo. Primeiro que ficava numa esquina, fica, né, ainda até hoje, que era super escura, do lado errado do Bexiga, né? A gente frequentava o lado de lá, 13 de maio, a gente estava no lado de cá, que era o lado errado. E tinha, aí na porta ficavam, tinha muito punk naquela época, os punks ficavam na porta ali. Enfim, era uma casa, um casarão decadente. Era tudo muito esquisito. Quando você entrava, aquele salãozão de assoalho que fazia aquele barulho, né? Onde as pessoas ficavam ali conversando. Tinha um bar onde todo mundo ficava ali conversando. E quando você descia no porão, você tinha a cabine do DJ, a pista e o palco improvisado onde as bandas se apresentavam. E basicamente esse era o Satã. No noite muito quente eles abriam o quintal da casa, né, que era onde eles guardavam as bebidas, enfim, que era uma coisa também de armazenamento deles, mas a gente ia para lá porque era muito quente, não tinha ar-condicionado e todo mundo fumava lá dentro. E aí você tinha música completamente diferente dos outros lugares. Você tinha rock, sim, mas você também tinha o rock inglês alternativo, que naquela época era a segunda invasão britânica, né? Então você ouvia coisas que você não ouvia no rádio, como The Cure, Culture Club e uma série de outras bandas que demoravam para chegar aqui. E no Satã você já tinha isso, porque os meninos, o Magal e o Marquinhos, que eram os DJs, viviam se abastecendo com o Carlini, que trazia os lançamentos todos. Então você tinha assim, era uma coisa que você dançava, desde Madonna, que na época ninguém conhecia ainda, quem sabia quem era, até a coisa mais alternativa, que era, sei lá, Dorothy Column, ou alguma banda estranha, esquisita, você via no Satã. E tinha um senso de comunidade, de turma, de tribo, que eram pessoas jovens que estavam atrás de alguma coisa diferente que não fosse a mesmice que a gente estava acostumado. Aqui era esse salão mesmo, só que a gente tinha um palco ali, o bar era maior e uma cozinha. E aí juntava artista plástico, poeta, pessoal de teatro, e aconteciam algumas performances, aconteciam algumas leituras de poesia, né? Então você vinha aqui, tinha um teatro, mas você saía, descia, tinha uma exposição nos corredores, de repente tinha uma banda lá embaixo, depois da banda tinha o DJ. Eu gostava de chegar cedo lá, porque se chegava cedo, logo no andar de cima, tinha um sofás, tinha um clima gostoso, assim. O que hoje a turma chama de lounge, já existia lá, mas não tinha o nome de lounge. Então você podia encontrar os amigos, você podia conversar, você beber tranquilamente, sem muvuca, sem zoeira e tal e qual. E aí a coisa mais tarde começava a ferver no porão, né? E aí ficava para os amantes da noite mesmo, né? O Satã era o espaço que a gente ficava por lá, ficava perambulando em cima, embaixo. Eu lembro que eu nem dançava muito, mas ficava por lá bebendo e ia ficando, ia habitando. Apesar de ser um dos lugares que eu frequentava que tinha uma decoração mais pobre do mundo, que era latão, era pneu, era coisa velha, ainda perigoso você pegar uma pulga no sofá, mas eu valia pegar a pulga do Madame Satã. Depois a gente tira a roupa, não é problema, porque as pessoas que vinham aqui valiam a pena. Aí tinha o porão, cara, uma coisa que nenhuma casa tinha, um porão escuro, com uma luzinha piscando e uns puta de uns sons rolando, cara. Uns sons da Alemanha, uns sons, sabe, que você não via nessas casas. Claro, depois de anos que o Madame ele já estava acontecendo e tal, a gente começou a conhecer todas as casas e ver o que acontecia, o que era interessante, se tinha alguma coisa que se poderia intercambiar, aí, fazer permutas, trocas, né?
Você enchia a cara no Hits, você saía capotado do Hits, onde também reunia a galera. A gente ia para tomar uma e outra, uma cerveja, conversar, encontrar o pessoal no Hits e depois Madame Satã. No Satã o pessoal já ia logo pra loucura mesmo, eu sentia isso. Era o pessoal mais radical na proposta, tanto dos proprietários quanto do povo que ia, que frequentava também. As outras casas da época eram casas legais, tal, mas elas não tinham... O Madame tinha um espírito diferente, né? Fazia parte do circuito, né? Então todas as bandas faziam o Ácido Plástico, o Rose, o Projeto SP, mais tarde o Aeroanta, o Napalm, o Val Improviso, o QG, e o Satã estava incluído no pacote, né? E o Satã era assim o mais curtido pela imprensa, né? Pelos jornalistas, né? Você ir e sentir que fazia parte de um lugar, isso era mais um Satã. Meu Madame, eu encontrei pessoas como eu, que tinham a mesma proposta. É, 10 anos que eu fiquei direto aqui, não teve assim uma vez que eu posso te dizer, teve uma briga grave. Tinha uma porta que o cara queria entrar, aí ele não entrou, ele tirou um machadinho assim e deu uma machadada, foi dar uma segurança, o segurança saiu e o machadinho emperrou na porta, que era aquelas portas de madeira maciça, e ele não conseguiu tirar. E ninguém tirou mais. Aí que virou aquele... O negócio ficou tão... Os caras acharam que martelaram na porta, mas na verdade o cara jogou que era para arrancar a cabeça do segurança. Aquilo ficou na porta e virou alça para puxar a porta, velho. Teve uma festa de aniversário, chamou Fogo no Satã. Você imagina, Fogo no Satã. Tá? Dois sagitarianos faziam um aniversário perto, tá, não sei o quê. Eu e a Roberta De Luca. Muito bem. Aí tá, não sei o quê. Cara, juntou, eu acho que umas... Num lugar que cabe, sei lá, 800, a gente juntou umas 2.500, 2.800 pessoas. A hora que entrava o bolo, apagava a luz do Satã, da casa toda, apagava a luz. E um cara começa a falar uma poesia lá, não sei o quê, acho que do Allen Ginsberg, alguma coisa do tipo assim, e tal. E aí, só que aí a hora que o bolo assentava, qual era a sequência? O bolo assentava em cima da mesa que já estava lá, a luz acendia e tinha um show pirotécnico, certo? Produzido pelo meu irmão, ok? Então você imagina o que seria um show pirotécnico produzido pelo seu irmão naquela época que nem se entendia direito que era um rojão. Malemar, o que era pirotécnico. Falou, aí, bom, quando o bolo assentou, o cara ainda continuou, só que o Wilson, que estava na chave geral lá, tal, não conseguiu mais desligar, levantar a luz. O negócio ficou tudo apagado, começou uma gritaria que o nego começou a ver, sei lá, com aquelas tochas, começou uma guerra de bolo promovida pelo João Gordo. O João Gordo, o Bobo, o Crânio, cada um com um pedaço de bolo e tacando em todo mundo. Aí era jornalista levando, Madame, Linda Conde levando bolo na cara. Você tá entendendo como é que é? E ligou, e o meu irmão ligou o show pirotécnico. Porque, tá, é o bolo, tá, liga o show pirotécnico. Só que é o seguinte, cara, tava em cima do telhado do Satã e o cara apontou, antes de apontar pra cima, ele deixou apontado na diagonal pro prédio da frente, que era um cortiço, só moravam os travecos. Aí, pá, sai rojão direto lá dentro, parecia a faixa de Gaza. Xam, lá dentro. Bam! Aí eram os travecos jogando televisão, roupa. Vocês estão querendo matar nós! E vá! Bom, conclusão. Carro lá embaixo, cara, tava forrado de carro. Forrado. Pá, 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 pá. Começou a chover coisa. Porque não parava de rojão, porque aquela porra de rojão não parava de rojão. E os travecos não paravam de tacar coisa pra baixo. Então, tava no clima. Aquilo lá, meu, isso é rock and roll. Me lembro uma vez que eu vim com uns amigos aqui. E aí, chegando aqui, tinha os carecas aí na frente que começaram a implicar com um amigo meu que era gay. Porque tinha isso aqui também. E eu não sei o que aconteceu, eu sei que a gente foi embora.
Porque a gente entrou no Fusquinha, os carecas mandaram o guardador de carro ir lá incomodar, eu não sei o que. Eu sei que quando eu vi aquele que Fusquinha tava lotado de careca, era um bando de cara com os coturnos. Olha, o Fusquinha ficou todo amassado. Era uma... Agora, uma coisa que eu acho importante falar, o Satã reunia várias tribos. Aqui tinha socialites, tinha punk, tinha DJs, tinha músicos, tinha gente de teatro, tinha artistas, tinha gays, tinha lésbicas, tinha negros, tinha... Todos se reuniam aqui. As coisas aconteciam, as pessoas entravam até em conflito, mas era olho no olho. Não gostei de ti, que foi, papá. Não existia essa covardia. Porque como todos os movimentos, e as pessoas estão se autoafirmando na sua identidade, estão ali, não sei o que, todo mundo criança, precisa mostrar para os outros que, não, eu não gosto punk, eu não gosto os dark, os careca, não sei o que. Então, agora as tretas eram compradas olho no olho. Não tem essa covardia que existe hoje, que de repente 10 carinhas batem num gay. Isso aí é uma covardia dos tempos contemporâneos. Do lado ali, né? Um boteco do lado ali, que às vezes os carecas passavam, os punks ficavam lá, e aí os caras se matavam ali, né? Mas dentro do Satã era tranquilo, né? Dentro do Satã não rolava nada. Porque eles tinham umas máquinas de suco, que tinha um suco que era um brinde da casa que chamava Sangue do Diabo, que era tipo uma sangria com vodka, umas paradas. Então as primeiras pessoas que chegavam podiam se servir de graça. Só que ficava eu, o Crânio, o Bob, uns punks daqui que... Desde o início, a gente ficava em volta da máquina e falava, mas essa aqui é nossa, não quero saber, mas foda-se vocês. A gente ficava tomando. E uma vez estava aqui bem na esquina aqui do balcão, tava eu, o Crânio, o Bob e o João Gordo. E aí o Cazuza passou alucinado, mano, do lado assim, cara. E aí esbarrou assim no Gordo e no Crânio, assim, passou no meio dos dois, assim, eu quero dar o cu, gritando, cara. Aí o Crânio virou, deu uma porrada na boca do Cazuza, que ele, juro por Deus, ele saiu isso do chão, cara. Voou e caiu desmaiado, tá. Aí veio a segurança, em vez de pegar e botar a gente pra fora, pegou o cara, táxi, tchau. E aconteceu um monte de cena, assim. Mas não era uma puta violência, tinha porradaria, todo mundo se respeitava mesmo, é que o cara era saía da casinha, ele passava do ponto, cara. Era o denominador comum, todo mundo tava ali pra uma mesma causa, a diversão. Tinham os punks que brigavam com os carecas. Então eram duas gangues que ficavam lá na porta pra se pegar. Não tinha essa coisa assim de que, uma ideologia. Eles queriam, eram arruaceiros, estavam lá para, eles iam brigar anyway. Mas dentro do Satã imperava essa democracia como eu nunca vi, nunca mais, em São Paulo. Eu sempre digo, nunca teve nada igual ao Satã até aquele momento, e depois do Satã nunca mais teve nada igual. Cansei de ter que entrar rápido ali no Satã, porque estava uma puta confusão na porta. Então a gente chegava e tratava, como o Wilson sempre deixava, a gente tinha ele tinha um cuidado VIP com a gente não ficava na porta. E ele cansou de botar todo mundo que estava na fila para dentro por causa da confusão lá fora. E a coisa foi caminhando, mas mesmo assim ainda não estava o suficiente. O que a gente começou a fazer? Começamos lá em cima a gente trabalhava muito com MPB, com uma coisa mais silenciosa, mas a gente começou a fazer alguns projetos de bandas novas, né? Aqui. Começou a aparecer banda de tudo que era lugar que você menos imaginava. A primeira banda que tocou aqui, que foi uma banda que fez um grande sucesso, foi o Azul 29. Na época cabia aqui 800, nós tínhamos 1.500 pessoas. Nesse dia foi super interessante porque assim, a casa estava tão cheia, mas tão cheia, que a gente fechava a porta lá de dentro, porque não tinha mais como entrar, e as pessoas só saíam aqui por baixo. E chegava as pessoas que você conhecia, que era amigo, que queria entrar e não tinha como. A gente acabou até criando algumas inimizades por causa disso, né? Falo, pô, nesse dia você não deixou a gente entrar.
teus sonhos de amor. Tua vida indolor são retratos em um bar, são só copos a transar. Durante acho que uns dois, de 83 a 87, mais ou menos, a casa sempre vivia lotada. Só o exemplo do Poladian, Manuel Poladian, à época empresário do Roberto Carlos, ir ao Madame Satã, a convite do Ney Matogrosso, para assistir o RPM, isso já é um ponto da importância do palco, do espaço, etc. Todas as bandas. Todas as bandas, todas as correntes da música que rolava em São Paulo, as pessoas tocavam lá. Era dava um barato assim, tá tocando ali, né? Naquelas, apesar das condições. Foi uma experiência legal. Tinha banda toda noite, com os nomes mais esquisitos, assim. Eu sempre cito uma que chamava-se Lhamas em Pacas. E você sabe que eu citei esse nome numa entrevista que eu dei? E o cara me mandou um e-mail depois dizendo assim, olha, eu era o cara do Lhamas em Pacas, viu? Eu vi o Edson Cordeiro cantando num lugar às 2 da manhã. Que é esse cara? Canta pra caramba! Ah, ele cantava na rua. E o Edson Cordeiro hoje em dia tá em Berlim. É um cara também daquela época. E eram bandas que a gente acompanhava, que faziam parte daquela cena punk, pós-punk, alternativa, que a gente curtia, entendeu? E no Satã rolava isso. Eu morava numa casa na Vila Mariana que tinha um quarto, era uma casa de 3 andares, e no andar de baixo era uma área de serviço que tinha um quarto de empregada, um banheiro e uma lavanderia. E a gente evidentemente fez um estúdio com caixa de ovo lá, onde saíram todas essas bandas, o Ultraje saiu lá, o Magazine. Mas dentre essas bandas, que mais me marcou foi o RPM, que ensaiava lá. E eles ensaiavam no andar de baixo, e eu ficava 2 andares acima onde era meu escritório, ficava escrevendo. E eles ensaiavam 3 ou 4 horas tocando Loiras Geladas. Aquele baixo que tremia, ficava batendo no meu pé. E eles não tinham nem show marcado. O RPM não tinha nem show. Eu me lembro que eu perguntava para eles, falava assim, escuta, e aí, vocês vão se apresentar onde? Eles se apresentavam muito no Madame Satã, na verdade. Eu me lembro que houve uma época que eles iam todo fim de semana lá, porque eles perceberam que ali tinha o Paulo Ricardo muito esperto, né? Sempre foi. Tinha uma jogada ali. Então, porra, isso demora um ano só. De eu estar numa tarde ouvindo essa baixo infernal, desculpe aí, Paulo Ricardo, Luiz e tal, puta. Chato pra caramba. E um ano depois, os caras lotando um estádio. Eu lembro que quando o RPM foi tocar, foi muito legal, foi muito respeitoso. Assim. Algumas pessoas não gostaram, mas nunca todo mundo gosta, né? É normal. Agora, era Superman Baby. A gente tocava enfiado num buraco lá atrás, no porão. E eu lembro que, porra, foi essa foto que saiu na Veja, cara. É muito louco, né? Você fala, pô, os caras vão pegar a foto da gente na Tifon, onde tinha um show pirotécnico com luz e tudo. Não, na boa. Eles pegaram a foto do Satã e botaram a gente. Eu lembro até hoje da fotinho do Satã. Muito legal. Eu vi o primeiro show do RPM, que foi o Hippilândia. Eu vi com o Gordo, né? Aí tava eu, Gordo e tal. Pô, qual que é o nome dessa banda? Ah, RPM. Pô, Gordo, o que quer dizer RPM? Ele, rapazes da puta merda. Foi muito ruim. O foda é que depois, um mês depois, os caras já estavam lá no teatro, lá no fim da rua, já tava, né? Eu lembro quando os Titãs tocaram aqui, eles chamavam Titãs do Iê Iê Iê. E a gente não sabia que eram 8 ou 10 caras na banda, não cabia no palco, porque o palco era lá embaixo, pequenininho, a gente teve que fazer um palco em L, cara. Saco, pra caber todo mundo dos Titãs aqui. O Inocentes tocou várias vezes, né? Aí veio a outra geração, que era o Tatola, né? Com Não Religião, o Thunder com Devotos, o Crime. Toquei no Madame Satã com Ira, acho que umas 3, 4 vezes com Ira. Eu toquei com uma banda com Smack, umas 2 vezes. Acho que eu toquei no Madame Satã com um projeto que eu tinha com o Nazi, que era cover, chamado KGB. A gente tocava Clash, The Jam, Sex Pistols,
trio, B-52, era uma mistura assim, era bem legal. E devo estar esquecendo mais alguma outra banda, assim. E com Mercenárias, acho que toquei com as Mercenárias, bateria com as Mercenárias no Satã também. Talvez a banda mais importante dessa época, que eram as Mercenárias, que tem a figura, uma figura central nesse movimento todo, que é a Sandra Coutinho, que é uma pessoa muito importante, assim, foi uma catalisadora dessas bandas todas. Ela também foi a primeira que reuniu essas bandas em festivais. Ela e o Caíto, que era empresário do Ira, que morreu muito precocemente. Mas assim, eles organizaram, a Sandra, ela foi importante, inclusive, na moda, no norte musical dessa geração paulistana, assim. Ela tinha muita ascendência sobre as pessoas. Tanto é que as bandas que ela participou foram bandas seminais, né, nessa época. Bom, falar em som, eu acho que sempre era ruim, né? Tanto é que na época eu tinha muita preocupação, eu fazia uns folhetinhos com as nossas letras, porque eu já tinha consciência de que uma dicção da Rosália não era lá maravilhosa e que nunca ninguém escutava nada. E eu achava muito importante que as pessoas entendessem a letra. E ali o som era ruim, né? E tal, mas o clima era legal, né, cara? O clima era sensacional. Só que os punks eram proibidos de tocar lá, né? O Inocentes mesmo só foi tocar lá quando entrou pro Warner, né? Que aí o show de lançamento foi lá. Tinha um palco baixinho, mas suficientemente alto para eu bater a cabeça nas vigas do teto, então eu tinha que ficar posicionado no palco e não podia me mexer muito, né? Porque eu tinha uma viga aqui, outra viga aqui, e batia a cabeça mesmo. O teto era muito baixo, o palco era, a altura do palco era mínima também, então você ficava um pouquinho mais alto que a plateia. As caixas de som acho que ficavam na tua orelha, assim, era. Os guitarristas altos tinham que se curvar. O som não era muito bom, a qualidade não era muito bom. Nem do som mecânico também, né? Nem do som do DJ também, o som era meio esquisito, assim. Mas tudo fazia parte de uma mística, né? De uma alquimia, de uma coisa muito especial, né? O Wilson chegava e falava, cara, não tem ninguém, você quer soltar um pouco de som? Aí o cara começou a tocar e a gente tinha material, a casa tinha seu acervo, a gente importava bastante coisa, né? E aí veio o PQ, veio o Enéas, aí começou a vir outros DJs, o Mau Mau tocou aqui antes de ser conhecido. Daí eu tinha um amigo, o Carlini, que era um comissário de bordo da Varig, que fazia linhas internacionais. Então, como todo comissário de bordo, trazia a muamba. Mas como ele gostava de música, a muamba que ele trazia era disco. Então, quando a gente queria se abastecer ou com um jeans da época, um jeans bacana, Fiorucci, digamos assim, ou um disco legal da época, a gente ia no Carlini. E um dia, indo na casa do Carlini, eu conheci um rapaz, que era o Marquinhos, que era, falou assim, sou DJ do Madame Satã. Ah, por que você não vai lá um dia? E a partir daquele momento que eu pisei ali, eu fiquei basicamente 2 anos indo todos os dias no Madame Satã. A gente só não ia no domingo porque não abria. Tinha uma session punk, assim, mas a session punk era sempre às 4 horas da manhã, quando não ia causar mais bagunça, porque depois da session punk, pouca coisa acontecia. Que os punks se animavam e dançavam, quebravam tudo. Muita coisa que depois assim, acabou explodindo começou a rolar na pista do Satã, The Cure mesmo, né? Se tocou Midnight Oil, se tocou Alarme, se tocou Gang of Four, uma porrada de coisa, foi porque o Doom pôs na roda. A casa não tinha um rótulo. Você escutava o Zig Zig Sputnik, você escutava o Pet Shop Boys. Provavelmente a primeira vez que eu vi foi lá, era música clássica para terminar a noite. A fim de noite, Bronski Beat. E aqui começou a ter um som gótico, que foi formado Dark, tudo isso aí. Foi daqui, Bauhaus, Sister of Mercy, aí que surgiu. Aqui que começou a despontar isso, porque até então as casas estavam só na alienação do New Wave. Pós-punk, ele foi muito rico. Eu particularmente adorava o Dark, entendeu? Me identificava bastante com a coisa do Dark. Children, brothers, sisters, gone apart.
U2 era uma banda emblemática do Madame Satã, que se tocava lá. É, Sunday Bloody Sunday, essa música, todas as vezes que a gente ia para a pista, tinha Sunday Bloody Sunday, você pode colocar isso no seu documentário, que eu, as pessoas sabem disso. O U2 rolava e deu assim, sei lá, um ano depois, quando né, a New Wave estourou e tinha aqueles programas de clipe na televisão e tal, né, Sunday Bloody Sunday, assim, o cara lá com a bandeirinha, blá, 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 estourou, virou um sucesso, o U2 virou uma mega banda, nós, caralho, o U2 era tão legal. Nesse sentido, a coisa foi crescendo, né, juntava todos, a mídia já começou a ter um conhecimento do Madame Satã, porque tudo era feito, toda a divulgação, o marketing da casa era tudo divulgado na mídia em geral. Chegou uma hora que se pensava até em que a coisa não daria certo. Então, você tinha duas opções. Ou você mudava para alguma coisa ou você desistia. Mas a gente, como idealistas que era, porque assim, o que, que a gente queria? A gente queria estar fazendo arte, a gente queria estar abrindo espaço para que muitas pessoas boas que queriam fazer alguma coisa pudesse frequentar. Isso, no momento, era o que movia a gente. O que matava era na hora que você tinha que pagar as contas e cadê o dinheiro. Eu acho que era muito mais interessante o que acontecia lá, de movimento cultural, do que o que os caras estavam pondo dentro do caixa no final da noite, né? Madame Satã, ele tinha uma particularidade que os artistas frequentavam lá. Os Martina Suzuki, por exemplo, que foi editor-chefe da Folha de São Paulo, viram Madame Satã. Ou as grandes personificações culturalmente falando de São Paulo, pelo menos uma pessoa frequentava Madame Satã. E no começo, né, na verdade, as pessoas que eram normais iam lá porque era como se fosse um zoológico. Iam ver aquele bando de loucos se divertindo. Formador de opinião, socialite, punk, louco, traficante, monte de artistas, travestis, enfim. Toda uma fauna noturna que frequentava, né? E eu não saía de lá. Polarizador dos artistas na época era o Satã. Todo mundo ia pra lá, na boa. As pessoas, pô, sabiam que ali iam encontrar a nata da arte de São Paulo, né? O Satã conseguia reunir uma galera bastante esquisitinha. Os esquisitinhos vinham todos se socar aqui nos porões do Satã, porque aqui a gente se sentia protegido. Uma galera que era de teatro, que era os jornalistas, porque era o espaço onde dava para ir, tinha abertura. Ninguém ia encher teu saco se você chegasse lá com a roupa que você quisesse. Aí tinha uns que andavam assim, ó. Sabe o Nosferatu? Tinha um garoto que era um punkzinho, assim, meio dark, ele era dark. Ele andava aquele Nosferatu aqui pelos cantinhos. Não sei o nome dele, mas eram essas figuras. Sabe, eu olhava, uma pessoa era tão esquisita que não dava nem pra chegar perto. Oi, tudo bem? Como é teu nome? Não, deixa ele Nosferatu lá no cantinho dele. Os irmãos Corsini. Todo mundo de preto, os caras de branco com roupa indiana, parecia dois Hare Krishna andando pela casa, cara. Uma noite que eu cheguei cedo, e era a Rosa Maria Murtinho, né, atriz da Globo, enfim, já famosa na época, encostada numa parede, apavorada, com um monte de punk em volta dela pedindo autógrafo. Então ela não sabia se ela fugia, se ela chorava, se ela gritava, se ela dizia não, ou se ela dava os autógrafos. Então ela resolveu sorrir para todo mundo e dar autógrafo, mas você via que ela estava visivelmente apavorada. Ficou sendo minha casa. Inclusive ficou sendo minha casa ao mesmo tempo que eu fiquei sem casa. Né? Fiquei um tempo ali. Aí o que, que eu fazia? Nesse tempo aí acabava o Satã lá, aquela hora da madrugada, de manhã, né? Aí eu já dormia lá no sofá mesmo, ficava lá no sofá, enfim. E acordava e ia trabalhar também lá. E era isso. Porque todo mundo acha, você abre um espaço e fala, vai ter só som no final de semana. No estilo em que a gente se propôs, era o tipo da coisa que tinha que ser mudado todo santo dia. Se você chegasse aqui no dia seguinte, você não via uma cadeira no mesmo lugar.
Às vezes ela estava no chão, às vezes estava no teto. Era uma coisa muito interessante justamente por isso, porque você nunca estava no mesmo lugar. Se a gente fazia as pessoas entrar de um lado, no dia seguinte ela entrava do outro, né? E sempre a gente tinha muitas intervenções no espaço, o que prendia a atenção das pessoas. A maioria era tudo elaborado pela gente, mas grande parte também eram coisas que acontecia naturalmente. Os próprios frequentadores acabavam fazendo uma intervenção e isso tornava a casa cada dia mais interessante, né? Era tudo pensado. A Mulher do Repolho é pensado, você entendeu? A Arpias era pensado, e tanto tudo que o que se tinha lá era pensado. Um dia as pessoas chegaram aqui, claro que tinha os convidados, convite tudo, mas quem não sabia chegava aqui e tinha uma... Venha tomar banho de sol no Madame Satã à meia-noite. Tá, você vem, mas e aí? Só que isso aqui era tudo areia, aqui, esse piso todo de cima, aqui embaixo tinha uma piscina muito louca e você entrava vestido de eram umas coisas. Saía pelado do banheiro, ia até lá em cima. Todo mundo achava que a gente tinha feito isso, mas na verdade era o próprio cliente. A recomendação nossa, enquanto administrador da casa, era o quê? Não interfira. Só vamos interferir se tiver alguém brigando ou alguma coisa que prejudique alguém. Cláudio Wonder, né? Que não, como a Cláudio Wonder era assim, naquela época você tinha a travesti, ela fazia show de dublagem na boate medieval ou numa uma coisa mais cafona, então imitava Marilyn Monroe. A Cláudio Wonder vem, não, ela vem como um travesti performático. Então ela, a famosa performance dela tomando banho de banheira, uma banheira cheia de groselha, parecia sangue, né? E cantando Lou Reed, uma versão do Walking on the Wild Side em português. Então ela faz uma performance, ela nega aquele estereótipo do travesti clássico, fazendo dublagens, Liza Minnelli, para fazer uma coisa mais engajada, mais agressiva, né? E realmente mais visceral. Quem estava quando eu cheguei, que reinava plena aqui, nessa área de performance, e era a Cláudia Wonder. Era a grande artista, assim, que reinava no Satã. Numa banheira, né, de sangue, entre aspas, num líquido vermelho e tal. Com água, com groselha, tipo como se fosse sangue, e ela ficava lá durante horas tomando banho. Tinha dia que você tinha Zé Celso e Antunes Filho num ringue de boxe. Eu lembro até uma vez que fizeram um funeral da Nina Hagen. A Nina Hagen já era uma coisa do passado, já estava superada, então vamos fazer o funeral. Então botaram um caixão lá e a gente estava no funeral da Nina Hagen. E tinha gente que ia lá e chorava, tinha gente que dizia, ah, isso mesmo. Lá, naqueles dias, e só lá naquele espaço, você conseguia ter numa noite Kazuo Ono, que veio do Japão, um velhinho de 85, 90 anos, que fazia aquele negócio de okoto, botô, ou sei lá, que parava assim, ó. Ele vinha e parava assim, tum. Aí, tum. Tum. Ele parava lá, era isso, era coisa assim. Junto com o Theo Werneck, fazendo grafite efêmero. Uma lâmpada, essa flor, fluorescente, luz do dia lá, aquela comprida, certo? Parecia a espada do Darth Vader, tá ligado? Aí, o seguinte, com fita isolante, punha uma fita isolante, depois um espaço, fita isolante, outro espaço, fita isolante, fita isolante. Bom, tudo escuro, ok? Certo? Akira S no som, falou, aí o Theo virava aquele negócio, aquela luz lá, virava, só ficava aceso aquele segundo. Fá. Quando apagava, cara, aí que você viu o grafite efêmero, porque a retina sua marcava aquele negócio. Não importava, você fechava o olho e ainda continuava vendo o negócio. Pô, olha, e isso, vê só, a gente tem isso numa noite, na mesma noite a gente tem o Kazuo Ono. Tinha um rapaz de cor, negro, né? Que ele era chamado, os caras faziam uma pintura no corpo dele, ele era um cara que era avantajado, sabe? O cara... E ele andava com...
com a rola dura, vamos falar, com a rola dura aqui no mezanino que tinha aqui, pintado, sabe, como se fosse um robô. E era uma performance, as pessoas não viam isso como, oh, o cara tá com o pinto de fora, ou oh, o cara tá não sei o quê, não existia isso. Da porta pra dentro era pura arte, entendeu? Entrou, chegou um cara, meu, o cara queria que ia entrar, falou, entrar. O cara totalmente, meu, alucinado, o cara comprido, olhava pra ele assim, de novo, né? Aí olhava assim, falou assim, mas o que você quer fazer, cara? Eu sou artista, meu, sou artista. Eu falei assim, você é artista mesmo? Porra, e a casa até tinha atração, né? Falei assim, mas que tipo de coisa que tipo de coisa você faz? Anjo da guarda, Cupido. Ah, anjo da guarda, acho que é São Gabriel. Falei, nossa, mas porra, mas você dá para você vir fazer a apresentação aqui? Quando? Ele falou, hoje, tirou umas asas. Diz que tinha uma pena de galinha grudada assim, colocou assim, tinha um capacete prateado, que eu sei lá, parecia uma calota de fusca, na cabeça e tirou uma espada forrada de papel alumínio. São Gabriel, ou São sei lá quem. Eu falei assim, ó, cai pra dentro. Só que o seguinte, falou, com essa roupa aí não vai dar, né, meu? Com essa roupa aí não vai dar. Porque não tem nada a ver com anjo isso daí. Ele falou, não? Eu falei, não, meu. Tira a roupa. Que qual é a sua cueca? Ele tava com uma cueca branca, meio largona, assim. Já cueca cansada, sabe? Assim, já cueca... Tá perfeito. É a asa, o capacete de calota e a espada e essa cueca sua aí. Tira tudo e vai pra cima do povo aí, cara. Entra aí e vai. Uma vez eu cheguei aqui, tinha uma vaca aqui dentro do... Né, no fumódromo aqui embaixo. Eu olhei assim, vi a vaca, assim, putz, não acreditei. Os caras colocaram ainda a vaca ali, ela ficava comendo. Puta, uma vaca dentro de uma casa noturna, só no madame. Uma vaca, falou, um aquário cheio de piranha, falou, e umas galinhas que a gente pintou de cor-de-rosa, de verde. Mas era tinta, não era spray, né? Pelo menos isso. Não era guache, alguma coisa assim, tinta não... nociva. Fizeram um galinheiro e colocaram as galinhas pintadas de fluorescente com as luzes negras. Elas ficavam andando pelo ambiente. Eu cheguei aqui em agosto de 84 e fui morar com o Caio Fernando Abreu, escritor, que era um grande frequentador da casa. E aí o Caio falou, vamos no Satã e tal. Então foi através do Caio que eu comecei a vir no Satã. E depois eu comecei a trabalhar, trabalhava de garçonete aqui, fazia meus cursos ali, trabalhava. E eu montei um grupo chamado Arpias e a gente se apresentava em alguns bares. Aí eu peguei aquele material com mais uns releasezinhos e vim aqui no Satã de dia, me lembro. Entrei falar com o Zé Cláudio, perguntar para o Zé Cláudio se a gente poderia se apresentar, toda trêmula. Zé Cláudio, vem aí, vai fazer. Chega aí, gaúcho, já fiquei feliz, já me senti. Aí nós fizemos uma primeira apresentação aqui, um texto do Antônio Costa Neto sobre o amor à pátria. A gente veio se apresentar, acho que na Semana da Pátria. E era uma coisa, imagina, recém tinha começado a abrir, né? Abertura, aquela coisa, não podia usar a bandeira do Brasil, podia, não podia. E nós fazíamos uma aula de moral e cívica. Eram duas professoras e tinha aquela coisa do Tancredo. Claro, o Tancredo já tinha morrido, que eu soltava umas pombas, né? Soltava umas pombas. Eu me lembro que a gente começava a tocar Coração de Estudante. E a gente pegava um pato de borracha e jogava os patos. Então, era assim, era um deboche muito grande com o que estava acontecendo. O Zé Cláudio falou, adorei, venham fazer mais. Então nós começamos aí, eu comecei a fazer, mas o que eu vou fazer? Precisava me inspirar em alguma coisa. Eu comecei a ver comemorações, datas interessantes que a gente poderia fazer, que tinham a ver com a gente. E aí me lembro que a gente fez aqui uma noite que era o aniversário da Marilyn Monroe. Me lembro, fizemos Semana da Pátria, Semana Santa. Então começamos a criar coisas em cima de temas para nos apresentarmos aqui no Satã. O Creme de la Creme, que foi um evento que nós criamos, que a gente premiava... pessoas. Na verdade, era só um jeito de a gente conseguir ser conhecido no meio, que nós éramos muito ude-grude e tal, então a gente chegava perto das pessoas mais famosas, premiando essas pessoas. E eu lembro do Creme de la Creme, eu lembro que tinham várias categorias, uma delas era sex appeal,
E aí eu me lembro eu entregando o troféu fetiche do ano para o Jorge Freire. E o Jorge Freire, ele tocava saxofone, né? E era muito sexy, com loiro alto e tal. E tinha uma coisa da cueca samba canção. E eu me lembro que eu fiz ele tirar a calça e mostrar cueca samba canção. Não lembro disso, assim. Ah, um cara que tinha transado muito naquele ano, ganhava membro atuante. É, aí eu me lembro que o Dinho, do Capital Inicial, ganhou Flor do Cerrado. Aí o menino que tinha feito... quem mais? Puxa, naquele ano... Acho que a Regina Casé veio receber prêmio aqui. A gente também deu prêmio para as famílias de artistas, como o Zabu Janra. E o que é legal é o seguinte, a gente, de quem não vinha receber o prêmio que a gente tinha acabado de dar, então a gente elogiava, dizia por quê e tal. Quem não vinha receber o prêmio, a gente quebrava com uma marreta e xingava a pessoa. E o Wilson, sentado lá, tá, não sei o quê. E os outros, tá sentado lá, então. Aí entra a vocalista do Cramps. Eu olhei e falei assim, meu, o Cramps está no Brasil? Se o Cramps está no Brasil, a vocalista onde que ela iria, né? No Madame Satã. Mas à tarde, eu falei assim, não, eu falei por isso, olha, a vocalista do Cramps, né? Ele olhou e falou assim, nossa, é mesmo, né? Eu falei assim, e vamos ver o que ela vem. Aí vem, meu, totalmente alucinado. E a menina é aquelas que dá medo, falou, né? Aquele cara que você é louco, que você falou assim, o cara tá muito louco, é que legal, então, você quer levar um papo com ele? Não, era uma coisa assim do que, assim, é paranoica, tá na noia, entendeu? Certo, tá na noia. Aí ela disse, mas você pode se apresentar aqui, que momento, né? Assim, não, eu faço qualquer coisa, posso ser hoje, posso ser... Ah, legal, então tá, né? Então você vem aí à noite, eu e você vem aí à noite. Falou, boa noite. Falei assim, a mulher saiu, conversando um com o outro, falou assim, o que nós vamos fazer com essa maluca, cara? Vamos trancar na jaula. A gente tinha uma jaula, que ficou de uma peça de teatro, ou de uma coisa lá, e tinha um mezanino, que era um mezanino, mas que a gente guardava muita coisa de produção e tal, não sei o quê, e tinha lá essa jaula. Falou assim, ó, porque é o único lugar que ela pode ficar. A gente brincando, o único lugar que essa mulher pode ficar dentro dessa jaula, cara. A gente tranca ela lá e tá ali, entendeu? Nasce a mulher do repolho. Uma louca trancada dentro do negócio, comendo. A gente tinha pensado até, talvez, sei lá, acho que tinha até nascido uma coisa até 9 semanas e meia de amor, né? Que tem morango, né? Tem uma pá de fruta, né? Mas como o cara só tinha repolho, então teve que ir repolho. E aí achava demais, né, meu? Imagina, o punk tá lá se achando punk. De repente, leva uma folha de repolho babada no cabelo que ele tinha acabado de passar, assim, o morto, né? Que tinha o cabelo todo arrepiado, assim, tal, não sei o quê, tá. Leva um pedaço de repolho babado. Falou, que punk que você é perto disso? Você não é punk, cara. E ela gritava, ela só fazia isso. Cada dia ela tava vestida como um personagem diferente. Tinha dias que ela estava vestida de freira, tinha dias que ela estava vestida de mulher fatal, tinha dias que ela estava vestida de maluca, tinha dias que ela estava de hippie. Ela sempre tinha um personagem e ela comia um repolho inteiro e gritava. Então essa foi a minha primeira coisa que eu vi no Satã. Eu lembro um dia eu tava eu, o Valmor Chagas, né, o ator, e o Paulo Ricardo. No mesmo balcão. Aí eu tô lá bebendo assim, de repente a mulher repolho, filha da puta! Tomei um puta susto, Valmor Chagas. Bravo, bravo, bravíssimo! Eu, caralho, Valmor Chagas! E assim, esse era o Madame Satã, né, cara? Lembro que tinha um cara que ele vinha, ele queria fazer qualquer coisa, então ele vinha sempre encher meu saco, queria qualquer coisa. Aí o cara era assim, magrinho e tal. Aí tinha a mulher do repolho, que era a Amélia Barfly, eu falei, vou botar um cara pra interagir com a mulher do repolho, que ninguém nunca fez isso na casa. Aí eu fiz uma balada que era Amélia Barfly versus o Micropinto. Aí a casa toda escura, eu iluminei só com luz negra, aí ela, na hora X que ela apareceu, ela tava com os peitos pintados de branco e aqui, então eu só acendi aqui, né, com a luz negra, e o cara com o pinto desse tamanho, cara. E não era mais nada, era só isso. Então, nós esperávamos a Amélia Barfly versus o Micropinto. Mas usei um cara que era meio tosco, que enche o saco para se apresentar, e ele acabou virando uma decoração viva. Então, a gente usava muito disso, misturado com as coisas que aconteciam de verdade.
Dentro do Satan tinha umas figuras malucas lá, tipo Mãozinha, né? Que era o cara que ficava... tinha escada, né? Então aqui era o piso do bar, né? E você descia a escada, ele ficava na altura do piso do bar e punha a mão e as meninas pisavam com o escarpão e ele vinha delirando, as meninas estavam lá, de repente, que coisa macia, era o Mãozinho. Mas as meninas judiavam desse menino, porque elas pisavam naquela mão com uma vontade. Fala a verdade pra você, eu tinha um certo prazer quando eu pisava nele. Também não machucava muito, mas era gostoso. Fanzine, ele começou, desde que se começou a fazer teatro, já existia o fanzine. O fanzine o que que era? Ele era só uma página no formato A4, dobrada no meio, né? Que era para estar divulgando a peça. Quando veio para cá, aí sim, ele começou a ser duas, três, quatro páginas, na qual se divulgava os eventos, as coisas que tinha aqui. A gente tinha... eu acho que era 15 mil, 20 mil impressos, xerox, as primeiras máquinas xerox e tal, não sei o quê. Pô, meu, vamos fazer de xerox. Então a gente tinha o fanzine, que era um A4 dobrado, e era isso, tinha uma edição e tal, e a gente mandava por correio, mandava por, sabe, no bolso de alguém, ó, você vai estar indo pra onde? Ia pra Itália, ia pra todo lugar. Não só pro Brasil, que é isso que é importante. Uma outra coisa, o Satã tinha reconhecimento até fora do Brasil. E foi dessa maneira, uma maneira pirata, vai, de divulgação. Então, aí o fanzine ele já não era mais aquele folhetinho simplesinho, passou a ser uma revista com 50 páginas, né? E tinha... Só de relação de bandas ali, de conhecidas, Ira, Mercenárias, Violetas de Outono, Capital Inicial, são muitas, é toda uma relação. Foi musa das artes gráficas em, acho que em 85, 86, sei lá, alguma coisa do tipo. Eu não lembro o nome do publicitário que veio com esse projeto e junto com o Wilson fizeram dessa revista virar uma realidade, mas existiu esse cara. Eles ficavam na Rua Fortaleza, na casa do Wilson, né? Foi a época que deu uma dividida, uma equipe foi trabalhar lá. Esse fanzine ele era baseado meio nas informações que a gente tinha de gente que viajava, que trazia de fora, como se fosse o Village de Nova York, que era o São Paulo tinha o Bixiga, né? E não tinha mais um outro lugar como lá. Em Londres, vários pubs. Tudo isso era matéria para revista. Aí misturava moda, então você tinha ali ensaios fotográficos, misturava música, porque você tinha entrevista com músicos que se apresentavam na casa, junto com um ensaio fotográfico diferente. Tem até uma edição que tem o Paulo Ricardo na capa, meio de cueca, mas isso foi uma performance que ele fez aqui, que foi fotografado e no final virou uma matéria para revista. Então eram coisas que aconteciam na casa, coisas que aconteciam no mundo, e naquela época era interessante, porque você não tinha muita informação. Ou você comprava uma revista importada que demorava e estava defasada, ou você tinha uma coisa aqui meio viva, né? E era esse que era o fanzine do Madame. E nesse inteirinho também, o que, que acontece? A gente tinha outros projetos, que nem o Conexão Urbana, que foi um projeto que foi feito entre... várias cidades, várias capitais, né? E esse Conexão, ele mobilizou muita gente. Isso também era o que dava notoriedade
a casa, né? Não tinha uma vez que você não viesse aqui que realmente tinha algum evento que fosse interessante. Ele aconteceu do fato, do envolvimento de todas as pessoas que tinham alguma veia artística aí, né? E aí a gente, como vinha muita gente de fora, a gente resolveu fazer um intercâmbio entre essas cidades. E aí o que foi feito? Eles vinham para cá e a gente fazia a troca e ia para lá. E tudo começou nesse projeto de querer mostrar o que o Madame fazia. Durante todo esse auge do Madame Satã, no qual a gente tinha lotação direto, o que nós fizemos? É uma galeria, né? Convidamos várias pessoas, era até do lado aqui, o espaço é super grande. Num primeiro momento não tinha comunicação, depois logo em seguida a gente abriu, aí ficou um espaço só. E chegou uma hora que a galeria também já não rendia. O que nós fizemos? Nós fechamos e aí sim a gente tentou partir para uma coisa comercial que não tinha absolutamente nada que ver com nós, que foi uma outra casa noturna, que seria a Imelda Marcos, né? Então ele investiu toda a grana que ele tinha toda a grana que ele conseguiu com os eventuais investidores do Madame Satã, ele construiu uma casa ao lado, chamada Imelda Marcos. Ele tentou ser transgressor, como foi colocando o nome de Madame Satã, colocando o nome da mulher de um ditador numa outra casa. Que, evidentemente, na onda ou na rabeira do sucesso do Madame Satã, foi o local da festa de final de ano da Folha de São Paulo. Era um local muito chique para aquele público do Satã. E era um local pouco adequado, entendeu? Para o público alvo que ele queria alcançar. Claro que uma casa que atrai tanta gente, ela lança moda. E moda, no total sentido da palavra moda. Não só na forma de se vestir, mas no que ouvir, no que ler, até no que comer, né? No que beber. Eu acho que nesse sentido o Madame Satã influenciou muito. Mas eu acho que o Madame Satã ele foi uma polaroid daquela época. Essa loucura, essa coisa de pintar o cabelo de verde, de usar a roupa do avesso, de usar um tênis de cada cor, de fazer... Não importa, não tem limites. Ficou bacana, você usa. Mas as pessoas criavam isso. E algumas outras pessoas com uma ideia de mercado mais abrangente, pegaram aquilo e falaram, porra, vou fazer isso daí. Ali era democrático, na verdade, mas tinha essa vertente pós-punk, né? Porque nem todo mundo era punk. Lógico, tinha os punks, mas ali era justamente a mudança do chinelo de couro com a bolsa de couro pro preto, pra taxinha, pro moicano. Isso com Madame Satã tem uma importância muito grande, né? E as pessoas tinham aquela coisa de você se vestir para ir para a noite. Porque você ia mandar o seu recado através do jeito que você se vestia. Mas, eu sou pop, eu sou dark, eu sou punk, eu sou Mauricinho, eu sou gay, eu sou... Tudo você dizia através da sua roupa. Tinha umas calças que eu e o Guilherme Manuel, que é um chefe que tem o Empório São Pedro no Imbu, a gente pegou umas roupas dos nossos avôs, cara, umas calças de prega, com era um tecido, porra, calças de 1940 mesmo, que o avô dele tinha conseguido preservar, assim, porra, e a gente se mandava pra noite com aquilo. Elas marcam o seu terreno através da sua identidade, né, visual, estética e ideológica, né, então isso é uma coisa que existia muito nessa época, né. Por exemplo, uma moçada chamada Caos Brasilis, que eram as meninas que faziam roupas da New Wave, né? Que tinham uma estética bem New Wave, desse New Wave que a gente imagina B-52, né? As cores, uma coisa mais colorida, ombreiras, né? As meninas tinham cabelo bem curtinho, eram todas muito bonitas e tal. E elas se aproximavam do Ira, querendo vir um show, gostaram, queriam se vestir a gente. Se aproximavam dos Titãs,
Aí junto com isso tinha dois ou três pessoas que trabalhavam junto com elas, que faziam cortes de cabelo. Então era comum você numa casa noturna que tinha uma cadeira de barbeiro do lado. Então você chegava um cara com cabelão, saía punk de lá, entendeu? Isso tudo é uma coisa muito legal, porque tinha uma certa inocência, né, eu acho, também nisso, né? E, sem dúvida alguma, foi um local que foi importante para germinar a minha loja Universo em Desfile. Tanto que lá nós realizamos um desfile assim, muito importante. E onde a gente convidou pessoas de várias bandas de São Paulo e personalidades para desfilar. E realmente parou, sabe? Pessoas na rua querendo entrar sem conseguir. E eu lembro que desfilaram, sabe, pessoas das Garotas do Centro, das Mercenárias, do SMAC, produtoras de moda, José Simão desfilou, a Lenora de Barros. Nessa época eu comecei com um bazar com mais 5 pessoas e esse bazar virou uma loja que foi o primeiro brechó especializado. E esse brechó especializado, ele atraiu todo mundo que tinha um certo descontentamento em se expressar, então foi para lá porque era mais acessível. Porque acho que a minha mentalidade, pelo menos, era assim, eu preciso de alguma coisa personalizada, mas eu não posso comprar uma Zump, né? Porque foi na época que começaram a aparecer esse jeito mais estilizado de se vestir, mas eram lojas, né, grifes de shopping, assim, a gente não tinha acesso. Então, foi essa a ideia, vamos colher as coisas interessantes e juntar nesse lugar para quem está afim de ser o que é. Eu tenho uma amiga que depois virou minha sócia, que era a Paula Mattoli. Ela trabalhava na Folha, numa revista chamada Casa e Companhia, junto com mais dois produtores, que era o Zé Simão e a Lenora de Barros. A Paula, de vez em quando, ia lá pegar peças para fazer editoriais para o Casa e Companhia, que era tipo encarte, tipo um jornalzinho da Folha de São Paulo dos anos 80. E quem era o editor da Ilustrada na época era o Martina Suzuki. Daí teve maquiador, todo mundo que patrocinou. Liquid Sky, eu acho que é o nome da marca. Que estava com umas... Estava lançando um tipo de maquiagem nova. Convidamos o Carlinhos, da Poliéster, que tem uns acessórios super legais. E nós, da Universo Desfiles, entrando com as roupas. E a Paula produziu esse desfile junto com o Carlos Slinger e com o Carlinhos. Mais a equipe da Universo Desfile. E aí nós convidamos uma série de personalidades da noite de São Paulo para desfilar. Montamos em cima uma passarela grande e eu e a Sandra nós fizemos a trilha. Eu não sei se foi o Morcef ou eu juntos que bolamos a trilha, mas eu me lembro que eu ficava lá embaixo falando, sobe agora e tal. E aí nós apresentamos, o desfile era basicamente em duas partes. A primeira parte, ele mostrava as roupas, um preâmbulo assim, de roupas clássicas de época. E depois aquelas mesmas roupas entravam de uma forma totalmente revistas, assim, usadas de uma forma pós-modernas, ou punk, ou não sei o quê e tal. E foi isso, foi muito, muito legal, assim, um evento muito emocionante. A beleza sensual das pessoas, a arte que a gente encontra aqui, é luz. As pessoas aqui são o que elas são, sabe? Sem máscaras. O que elas são? São elas mesmo, elas são reais. O Satã, significou, tem um paralelo com o Estúdio 54, por ter essa mistura toda, e foi um canal digamos, o primeiro canal da cena gay, não, da mudança do gay fora do gueto, eu diria. Porque, assim, você tem um movimento gay que vinha com muita força até 1980, 81, quando você tem a AIDS e, de repente, gay não era mais gay, ou seja, não era mais alegre. O gay era uma coisa perigosa. O gay era uma coisa que matava. Então, os gays ficavam doentes e morriam. Então, se você ia seguir um modo de vida gay, você ia morrer. Quando o Satã chega na cena, o Satã tinha essa coisa underground, né? De você mostrar a língua para todas as instituições.
Então, o gay que estava vindo de uma coisa assim, vamos dizer assim, socialmente aceita porque era bonito, porque tinha bom gosto, porque era culto, ele vai para a clandestinidade, ele volta a ser alternativo, ele volta a ser underground. Então, o gay entra no Satã, a cena gay entra no Satã com muita força. E o Satã foi o primeiro lugar que eu vi que você via um menino com uma menina contra menina, um menino contra um menino. E tudo bem. ninguém estava ali para te falar, olha que horror. As coisas aconteciam e ninguém se abalava. Onde se exercia, sabe, travestis que beijavam as meninas, que exerciam o seu lado sapata, que, sabe, onde se exercia um tipo de liberdade que em nenhum outro local de São Paulo isso era possível. Foi um momento muito importante para todo o movimento GLS, essa época dos anos 80, onde foi se quebrando tabus e preconceitos e se aceitando as diferenças de uma maneira única, assim, que eu acho que até então existia muito preconceito, né? Assim. Nada era permitido, não era permitido droga, não era permitido coisa alguma desse tipo. As pessoas até falavam para mim, falavam, pô, meu, você trabalha numa casa daquela, que todo mundo cheira, fuma e faz o que quer, não aqui dentro. Se tinha, é que nem em qualquer lugar. A gente controla, a gente fiscaliza, mas a gente também não pode ficar arrumando banheiro para ver se alguém está fazendo alguma coisa. Né? A questão da liberdade, eu imagino que ela ia até onde chegava a liberdade do outro. Então, era isso que acontecia. A liberdade naquele local, ela não nasceu, ela não teve um início, ela aconteceu, como muita coisa que ocorria no Madame Satã. Ela aconteceu. Um lugar onde as pessoas eram completamente livres para fazer o que quisessem lá dentro. Você encarnava um personagem e entrava ali num mundo totalmente seu. Aqui era um lugar onde as pessoas podiam ser o que elas queriam. Eu acho que isso o Satã ofereceu não só para quem se apresentava aqui, mas como para quem frequentava. Era uma casa que não era só punk, ela era um centro cultural de pessoas que estavam em busca de coisas novas, de novas influências, ou de informações outras que a gente não tinha. Então foi assim, era aquela zona neutra, onde todo mundo convivia em paz. Todas as pessoas conviviam em paz. As pessoas iam no Satã para se divertir. Então você ia lá no Satã, você tinha essa liberdade que você podia tomar tudo ou não tomar nada. Você podia namorar com três pessoas ou não namorar com ninguém. Você podia ir com uma roupa completamente estranha. Tinha gente que se montava no banheiro do Satã, porque em casa não podia, mas no Satã podia. E ao mesmo tempo no Satã ia todo mundo. Você tinha, foi a primeira vez que você tinha a pessoa, assim, o cara da Zona Leste, mais anônimo, até uma figura que na época era uma figura de sociedade, que era o Chiquinho Scarpa, junto com a Roberta Close. Aqui a gente podia ser muito o que a gente era, a gente não precisava se comportar bem, nós como mulheres, entendeu? Ai, a mocinha de família, ah, foda-se a mocinha de família. Bom, as histórias que a gente ouve sempre são variadas e às vezes um pouco exageradas. Então, existia uma certa imagem de que todo mundo que estava aqui era drogado, que as pessoas eram muito loucas, né? Que vinham aqui por loucura, né? E onde a gente vai descobrindo realmente que não era bem isso. Eram pessoas super inteligentes, eram pessoas influentes na época. E acabou disso surgindo muita coisa boa, né? Tinha muito que droga que você estava usando com o que você ia escutar, entendeu? Então, por exemplo, eu me lembro que a heroína foi uma droga que deu uma abertura para esses sons mais down, assim, mais profundos, entendeu? Uma coisa que você tinha paciência, porque a heroína ela anula a ansiedade, né? Então, a audição fica master, assim, sabe? Uma coisa... Então, não sei se sex, drugs and rock and roll... sempre existiu. Acho que se a gente for ver historicamente isso, na Grécia Antiga, vamos lá,
né, com aqueles filósofos loucos, né, tipo Sócrates, Platão e tal, parece que tinha também esse tipo de coisa, a hiperatividade sexual com estado alterado da mente e uma lira lá tocando ali, sei lá. Crianças, trepem, façam coisas melhores, ok? Acho que a parte droga e libertinagem existia aos montes em todos os âmbitos da sociedade. A única diferença é que lá você podia fazer na frente de todo mundo. Sempre no Satã você não precisava nem se drogar. Você entrava lá, você já ficava louco, porque tinha o som, tinha a luz, tinha tudo meio pós-guerra ali dentro, uma coisa meio Berlim, não sei. Nós éramos, vamos dizer, os mais bons moços daquela turma lá, entendeu? O RPM era uma banda até careta, se você for ver o que rolava por lá, entendeu? E olha que a gente pintou o set, né? Você imagina o que não rolava por lá. As pessoas tinham uma certa descrição, será? E era um lugar que se, os donos não permitiam, mas tinha uma certa... Todo mundo tinha droga de alguma maneira, né? Assim, a cocaína veio de tonelada, né? Então todo mundo usava. E todo mundo usava, e tinha o Pingo Preto da USP também, que era muito, muito popular. E ali a gente comprava com certa facilidade. Tem certos tipos de droga que eu acho que não te leva pro limbo, não. E eu vejo isso muito como alegria, uhul, né? Agora, quando a história de pó com bebida, daí eu acho que já pega mais pesado, pega mais no dark. E, sei lá, na época também eu cheirei cola, justamente com essa questão de se aproximar do pessoal punk, né? Bom, acho que essa coisa da liberdade que existia dentro do Satã é uma liberdade que permitia você usar drogas, né? Então, eu acho que uma área externa dentro, assim, do Satã que acho que eram uns bancos feitos de pneus, um monte de pneu um em cima do outro. E lá era uma espécie de fumódromo. Inclusive, eu acho que foi a primeira vez que eu escutei essa expressão fumódromo, foi lá no Madame Satã. E lá tinham vários baseados, todo mundo fumava. Você pode ir falando dessa maneira, dá a impressão que você está lá, está num lugar que é uma orgia eterna, entendeu? Não, lá acontecia, pô, lá você podia ficar tomando uma cerveja, conversando com alguém, ou vendo um show, ou simplesmente dançando, sem necessariamente sair de lá completamente louco, uma coisa assim. Foi uma facada nas costas, né? A AIDS, uma loucura. Me lembro da época que amigos meus, realmente, o Cazuza era amigo meu, morreu. O Renato e tal, enfim. Eu toquei o puteiro, assim, eu barbarizei mesmo, assim. Eu, porra, fiz de tudo e... Mas eu lembro que durante essa fase já tava começando uma história de AIDS, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E a gente um falava pro outro, eu falei, porra, mas bem na minha vez, meu, que merda. E mesmo assim, a gente não usava camisinha, meu. Eu não usava camisinha, meu. Acho que eu fui usar camisinha nos anos 90, meu. Eu acho, não me lembro muito bem. Sacou? Então, no começo dos anos 90, que pintou uma paura, assim. Um belo dia eu falei assim, puta que pariu, o que eu tô fazendo, cara? Aí começou aquela história de, pô, fazer uns exames médicos e saber o que tá acontecendo comigo, não sei o quê. Mas, meu, foi... Porque não tinha, né, meu? O máximo que tinha era você pegar uma gonorreia, pegar uma sífilis, né? Na boa, né? Então, porra, era do caralho, meu. Era do caralho. É, eu lembro, eu tava no Satã, e o Satã também era frequentado pelos gays, né? O pessoal, né? Tinha muito gay lá no Satã. E quando todo mundo falou em AIDS pela primeira vez, foi uma paranoia, assim, né? Todo mundo ficou, AIDS, vamos morrer, que boba e tal, mas como pega isso? E ali você vê que mudou o comportamento sexual, né? Começou, né? Porque tinha cara que saía com travesti, que saía com gay, que saía com mina, que saía com todo mundo, né? E aí a coisa começou a ficar muito mais limitada, né? Teve uma freada, sim, sem dúvida alguma. Eu presenciei moças e moços, pessoas que conviviam com a gente, sei lá, em 86, 87, sei lá, em 89 diziam, né, ele está com um problema de saúde, né, enfim, uma pneumonia, enfim, está debilitado fisicamente. Não se sabia bem o que era aquilo, né, mas estava ocorrendo
infelizmente, né, o que mais tarde veio a ter esse nome, né, de AIDS, né, eu acho que teve um certo também um desentendimento, uma má informação, né, na época era uma coisa que era dita que era doença dos gays, uns absurdos desse tipo, né, que era uma doença de homossexuais, teve muita má informação, teve muito pânico, né. Eu me lembro que as pessoas falando sobre isso na época não entendiam muito bem, havia muita homofobia, muito preconceito, né? Também não tinha assim, um entendimento do que era em si o problema. Né? Mas eu acho que, sem dúvida, isso dispersou muita gente, né? Inclusive a ideia da droga e a ideia do sexo livre. Era um momento de sexo sem proteção. As pessoas se preocupavam muito mais na questão de ter ou não filhos, né? Acho que existia mais essa proteção, essa questão de o que poderia gerar aquela noite de sexo louco, né? Ninguém pensava muito em doenças, essas coisas assim, né? Então acho que quando começou a rolar a AIDS, começou a rolar essa atenção voltada ao sexo seguro, coisas assim. Mas isso foi uma coisa para um pessoal informado, isso foi cair a ficha das pessoas lá pelos anos 90, eu acho. Depois que o Wilson morreu, a essência foi embora, mesmo tendo lá o tropeço do Imelda, eu acho que se o Wilson tivesse vivo, ele conseguiria dar uma guinada. Não queria arrumar um outro Zé Cláudio, não sei. Mas ele, pelo histórico, ele conseguiria dar uma guinada nessa história e acho que nos anos 90 poderia reerguer a casa. Uma outra proposta... Em 87 o Wilson morreu e aí acabou a ideia, a coisa da pesquisa, essa coisa de ter uma pessoa sempre usando um pensador, uma coisa filosófica por trás das coisas que aconteceu aqui para provocar o pensamento. Então virou uma balada comum, cara. O cara morreu, a casa foi caindo de movimento, foram acontecendo outras coisas na cidade, aí veio um radar tantã, veio um aeroanto, um dama-choque, a cena foi mudando e a coisa foi caindo e você sabe que São Paulo, cara, abre e fecha um milhão de coisas. E caindo, foi ficando mal de grana, a qualidade foi diminuindo até que fechou. Pode não estar nos livros por aí, mas não existe uma pessoa que tenha conhecido o Wilson que não admire e que não veja com o mesmo olhar que eu. O cara é um ícone de moda, de performance, de música, de vanguarda, referência como vanguarda na noite paulista. Nunca vi um dono de casa assim. Até na época que a gente fechou, se fosse uma questão de continuar, a gente continuaria. Acabei não continuando, porque, honestamente, acabei cansando. Né? Eu fiquei os últimos 4 anos sozinhos. Eu acredito que tudo tem um prazo de validade, sabe? As pessoas hoje são do jeito que são, quando for daqui 5 minutos elas estão mudando. Talvez o Madame até durou tanto tempo bem, porque era principalmente essa questão de você ser você num lugar que você está frequentando. Minha casa ela ficou tão conhecida, foi divulgada em tantos lugares aí na mídia, que chegou uma hora, entre aspas, algumas pessoas que não teria a ver começaram a frequentar o espaço. O Lulu Santos, também de passagem por São Paulo, resolveu ir ao Madame Satã, chegou lá com uma limusine branca e não deixaram ele entrar. Não é que os donos não deixaram entrar, os punks não deixaram o Lulu Santos entrar. Porque o Lulu Santos, na verdade, à época, era tudo que os punks não queriam ser, né? O mesmo fator que fez o Madame Satã ajudou a acabar com o Madame Satã. A própria mídia. É porque, na verdade, o Madame Satã, aos poucos, foi se tornando uma casa da moda, né? Então, ela ditava a tendência, né? Então, ao mesmo tempo que ela aceitava qualquer tipo estranho que tivesse, né? E não precisava ser de nenhum segmento específico. Ah, o cara é punk, é new wave. O cara é estranho. Você via que havia uma troca entre, né? O pessoal que fazia fotografia, o Rui Mendes frequentava lá.
e aproveitava e tirava foto da gente lá, e aquilo ia acabar parando em algum lugar. Uma foto minha famosa da época, que eu tô acendendo um cigarro e tal, caramba, foi feito lá. Né? E de bobeira, tava chapado. O Rui é meu, vamos tirar uma foto aí. Ah, vamos aí. De repente você vai ver, tava na Fúria de São Paulo. Havia uma proximidade muito maior da mídia com o alternativo, né? E é legal que isso causava um furor, né? No começo, a casa era punk, pós-punk e tal. Mas aí, quando começou a atrair a grande mídia, tipo Globo, essas coisas, aí veio o termo dark. Que aí que começou a ferrar tudo, porque começou a se dizer que ia lá um determinado tipo de pessoa. Mas é que a maioria usava preto, né? Porque os punks usavam preto, os pós-punk também usavam preto. Por que a gente usava preto? Porque preto sujava menos, era barato, né? A gente... É, e é mais legal do que usar amarelo, sei lá, laranja. Que era a New Wave, né, na época, né, que estava começando a despontar, né? Então ninguém queria que ser confundido com aquela rapazadinha que estava na moda, né? Porque aí entra naquela história, fica conhecido, é inevitável ir para o meio mainstream. Então não adianta, você não vai ser sempre underground. Aquilo já estava numa fase que já tinha, o que tinha que acontecer já tinha acontecido, já estava numa fase que ia popularizar e ia ter um fim. O Satã morreu quando ele virou mainstream. As pessoas ditas caretas começam a frequentar o lugar como uma atração turística, a magia se foi. O Madame explodiu e ficou insuportável depois que virou capa da Veja. Foi o que eu falei pro Wilson, quando tem a quebra, é a capa da Veja. Quem tá na capa da Veja sou eu. Banalizou. Templo punk? Que é isso, meu? Agora, né, Zé Marajá, Faraó, que papo estranho é esse, saca? Eu vejo muita gente falando assim sobre o Madame Satã, inclusive. Ah, mas na época do Madame Satã que era legal, porque as pessoas iam lá, tinha muito sexo, se drogava bastante. Coisa que eu falei, que existia mesmo, não é? Isso não é... isso durou 2 ou 3 anos e uma série de circunstâncias externas ao Madame Satã fizeram com que isso fosse uma coisa legítima. Todo mundo colava lá e todo mundo vinha com uma história das mais bizarras possíveis. 84, 85, os 3 primeiros anos do Madame Satã é o que fez a diferença e faz a diferença até hoje. Quem é diferente. Essa frase você está falando com o dono. Essas pessoas que frequentavam o Madame e estavam lá começaram a se destacar nas suas áreas, né? Então, as bandas começaram a ir para as grandes gravadoras, né? E pararam de tocar lá. Por exemplo, o Inocentes tocou lá em 86, quando já estava na Warner, né? E aí o Satã perdeu aquele público original e começou aí um público mais normal, mais burguês e mais que estava afim de curtir. Ali estava todo mundo frequentando aquilo ali, mas estava todo mundo mais ou menos na escola, estava todo mundo em faculdade, estava todo mundo na universidade. Eu acho que o próprio momento que entra todo mundo no mercado de trabalho, e estava todo mundo entrando no mercado de trabalho, porque era um pessoal extremamente competente, e interessante em todas as áreas, eu acho que esse momento é o grande momento, assim. Eu não podia mais frequentar a galeria, eu tinha trabalho. Eu não podia chegar 2 horas da manhã e sair às 5. Eu acho que foi o envelhecimento da geração que frequentava, grande parte da geração que frequentava, que eu acho que é aí que é o ponto que o Madame para de funcionar. Ou você transforma num grande mainstream, entendeu? Ou não tem como voltar a ter aquele glamour, entre aspas, aquela importância. Primeira vez que eu fui no Satã deve ter sido em 85, 84, 85. Em 87, 88, já não era as mesmas pessoas, ele já não existia, o Satã já não existia daquela maneira, daquela forma, com aquele som rolando, aqueles shows. Né? Foi muito rápido, realmente muito rápido. Do jeito que o rock gosta, cara. Se aproveitou, aproveitou. Se não aproveitou, fica pra próxima. Se tiver próxima. Inaugurada em 1983, a casa mantinha as portas abertas para quem procurava liberdade para se expressar. Nos anos 90, o pessoal que vinha era legal, a casa, tudo bem, acontecia. Tinha o gótico, tinha aquele cara que vinha para curtir o sol, tinha o cara que vinha para brigar, tinha todo tipo de gente. Mas esse meio tempo
fez com que a casa se desgastasse, porque ela virou Morcegóvia, aí depois virou Dedê, aí depois virou Madame Satã. Aí acho que ficou, voltou totalmente para o cenário gótico. Ela se tornou uma casa gótica, que o Madame Satã não era. Era uma casa que teve desde a fase New Wave, o momento dos punks e tudo, até no final ela já está mais voltada para essa, para esse lance mesmo do gótico. No Morcegóvia, até o nome, na época, ninguém achava muito bacana, porque parecia lá, Morcelândia, o nome de parquinho, era meio pejorativo. Mas a casa era bacana. Ela trouxe essa nova, essa proposta mais voltada pro meio gótico, e ali permaneceu. Que a primeira fase do Madame Satã, você vai ter uma casa onde saiu, onde o Ira tocou, o RPM, Cabine C, Mercenárias e tudo, para uma fase do Morcegóvia onde você praticamente não tem shows na casa. Só que o gótico é meio bichinho do mato. Ele não gosta de se envolver com outros públicos, ele não gosta de frequentar um lugar mais aberto. Então eu acredito que ele sacou isso naquele momento. Esse público gosta do espaço dele. Ele quer estar ali no lugar dele, com as pessoas que ele conhece, com o público que ele conhece. E ele puxou esse público. Não tinha mais nada aberto na época. Não tinha mais nada funcionando para esse público ali na época. E acho que é uma besteira você deixar de ganhar dinheiro se você pode ganhar dinheiro com uma coisa que estão querendo que você seja, né? Não, você é dark. Não, não sou. Não, você é dark. Eu vim pagar aqui para você porque... Né? Então essa grana para você ser dark. Ah, tá bom. Então eu sou dark. Esses open bars que rolam hoje para tudo quanto é canto, a ideia surge lá. Era a noite do Bebum. Paga, sei lá quanto que pagava na época, paga 15 mango e bebe até morrer. As farmácia horrível, cachaça no metanol. E a galera pirava nisso, aquilo lotava. Eu acho que no fim das contas esse open bar contribuiu para a decadência. Porque ele começou a atrair um público que não tinha nada a ver com o som, que não tinha nada a ver com a proposta da casa. Que começou a ir lá por quê? Porque tem bebida barata, eu bebo à vontade e tá cheio de mulher. Quando a gente entrou aqui, a casa falava, puta meu, você chegou. Você vai me restaurar, você vai... Eu praticamente não sei se é coisa do outro mundo, que é mais... Eu me comunicava com a casa, entendeu? A casa parece que me chamava, entendeu? E hoje eu vejo a casa, só do fato de ela estar funcionando, ter o alvará, tudo certinho, entendeu? Posso abrir a porta, posso fazer show, posso, sabe... É uma outra coisa. Coisa que nos anos 80 não tinha. A casa nunca teve alvará, cara. Nunca. E sempre funcionou. É, com uma energia muito boa, sabe? Mesmo ela suja, feia, quebrada, você se sentia bem aqui dentro, independente de como estava, né? E isso tudo, lógico, com a história que eu já conhecia e pelo Jé também já conhecer e ter trabalhado já... E contou muitas histórias, né? Então a gente acabou entrando já meio que sabendo o que ia fazer. É, foi emocionante, a gente conseguiu transformar a casa hoje com uma estrutura muito melhor do que o que existia antes, né? Em termos de atendimento, segurança principalmente. Quer queira ou não também, o Madame é eterno. A casa é tombada pelo patrimônio histórico, não pode ser feito nada, tipo destruído, feito um prédio, nada parecido. Então a casa está aí preservada, a gente só zela pela casa, entendeu? A gente oferece aquilo que as pessoas querem com a casa, com a história que ela sempre teve. O que conta aqui é o carinho pela casa, entendeu? Pela história, pelo público que vem, pelos nossos amigos que vêm todo final de semana, estão aqui, pô, todos sábados mesmo as pessoas que estão aqui, sabe, ajudando, nas campanhas, a gente ajuda muita ONG também. E assim, o Madame hoje, cara, é um motivo de... Se tem uma alegria na minha vida, hoje é o Madame, cara. Que o Jair me convidou, ele falou, vem e tal, vem conhecer a casa. Aí como era ele, eu falei, bom, vou, porque os outros eu não conhecia, não tinha interesse em conhecer. E depois de um momento que você passou tanto tempo bom aqui, não tinha, eu nem acho que nem teria voltado se ele não tivesse me convidado para vir, né? Não, eu percebo que tudo são momentos diferentes, né?
O espaço em si, as pessoas que estão coordenando o espaço agora, claro, elas trazem uma diversão, é um espaço bonito, né? Agora, não se tem como comparar na questão de antigamente, porque assim, o que era vanguarda naquela época, hoje a vanguarda tem que ser diferente do que foi na nossa época, né? Hoje você vai mais para uma área tecnológica, para uma coisa diferente. Então, eu não sei, é meio difícil. Se me trouxe saudades, teve momentos muito, muito bons, mas tem a coisa do profissionalismo, do trabalho, que também era uma coisa muito cansativa. As pessoas vinham para se divertir, mas a gente estava aqui para trabalhar também, né? Agora, o fato da gente estar aqui hoje, na casa, 30 anos depois... 30 anos, vai. 30, né, gente? Estamos em 2015, né? 31 anos depois. Então, eu acho que é a prova de que tudo aqui é vanguarda, se institucionaliza. Mas ficou uma boa instituição, porque o pessoal continua vindo, né? E a casa teve melhorias incríveis, ficou muito bonita, tá linda. E aí me chamaram para fazer um acústico lá em cima, tal. Fiz um acústico, voz e violão, cantando músicas do Inocentes, da Plebe e tal. E foi super legal, assim, né? Foi engraçado, né? Você fazer um acústico no Santa. Eu voltei a frequentar porque quando... acho que há 3 anos atrás ou 4, quando o Jé começou a reformar, eu descobri que era o Jé que trabalhava na revista, que veio com uma outra preocupação de restaurar a casa. Então ele restaurou os balcões, esse chão, era tudo madeira podre, a casa estava zoada, praticamente ele refez a casa. Voltou com aquela... É lógico que nunca vai ser igual, mas, cara, ele não é uma coisa meia boca. A bebida é boa, os banheiros funcionam, o som bate bem pra caramba, é tudo de primeira qualidade. E deu uma continuidade com uma história que não se repete. Então ela deu uma continuidade. Quem vai fazer essa história é quem vai frequentar a casa. Aqui pode. Aqui você pode, ainda hoje, é um lugar que eu posso me mostrar como eu sou. As outras casas, nenhuma casa tem a história que tem essa aqui, hoje. Eu já fui umas 3 vezes, fiquei bêbado umas 3 vezes e dancei. Cheguei suadinho em casa, ótimo. Sabe, é a questão de se situar, entendeu? Eu não fui buscar lá o passado. Não é Mary Sue? É legal ter um lugar que seja genuíno para tu frequentar. Eu acredito que aqui continue, sabe? Claro, ele ganhou um glamour, ele tem toda uma inspiração, esses górgonas aqui e tal, maravilhoso, muito legal, né? Então, assim, acho que a casa ganhou um estofo, ela se definiu dentro de um estilo e é fundamental que ela continue existindo. Eu acho que teve consequência para a vida de muitas pessoas e eu ainda não tenho, até hoje, a dimensão a que isso tenha chegado. Pela experiência de vida de cada pessoa que a gente tem reencontrado aí, parece que vai além daquilo que eu imagino que a gente tenha feito de bom. A gente vê pessoas falando que realmente não existem casas parecidas em outros lugares. Europa, Estados Unidos, aonde for, entendeu? Ela... é um núcleo de referência, cara. De referência tanto do rock nacional, como do IBM, da música eletrônica. É uma referência. Essa casa devia ter uma placa, entendeu? Cravada, que é o que nós vamos fazer daqui um ano, 2 anos. Colocar uma placa cravada dizendo que é o patrimônio da noite de São Paulo, que é cultura, cara. O Madame é muito... Ele tem uma história, ele tem uma parada que outra casa noturna não tem, que é o carinho do povo, cara. O povo tem carinho pela casa. Inclusive, quando eu falo nas reportagens, que alguém vem fazer reportagem, eu falo, aqui eu sou apenas o síndico do prédio. Vocês são os proprietários, cara. Eu acho que o Madame Satã, para a cultura underground dos anos 80... que é uma cultura que veio com força, que teve a sua importância, foi fundamental mesmo. Eu, por exemplo, como artista, essa moçada assim, me reconhece não dessa coisa underground. Então, eu sou mais reconhecida, por exemplo, por causa da Penélope, do Castelo Rá-Tim-Bum. Então, essa moçada que adora os anos 80,
quando me encontro assim, ah, você fez parte da minha infância. Então é por uma coisa bem oposta até, né, do Satã, aquela coisa dark, underground, aquela coisa rosa, infantil. Né, mas... Ah, tem as pessoas que estudam aí que vão dizer qual é a nossa importância. Bom, o fato de a gente estar aqui, eu estar aqui dando entrevista, né, deve ser, a gente deve ter sido importante para o cenário pop paulistano, nacional, sei lá. Eu acho que o que trazia todas essas pessoas aqui era a vontade de trocar, essa curiosidade, essa vontade de ver coisas novas, do inusitado e, acima de tudo, acho que das coisas viscerais. Porque esse é um lugar onde eu vi muitas coisas viscerais. O rock and roll e toda essa coisa do underground pode ser visceral. E tinha muita gente de verdade aqui querendo gritar. E isso é... Foi uma coisa muito importante. Muita gente deu seus primeiros gritos aqui no Satã. O lugar onde você pode enlouquecer, você vem para o Madame. Porque eu não posso enlouquecer na padaria, no meu trabalho, na minha casa, não sei alguma coisa. Então aqui é um lugar que a gente vem dar uma extrapolada, uma catarse. Então é um lugar onde eu venho expulsar os meus demônios, meu papista, eu grito, eu canto, eu choro. Então não é só a pista de dança, não é só uma pista de dança. Até hoje, a pista é um lugar que não vai ter outra igual. Isso é incontestável. E o que aconteceu naquela pista não se conta para ninguém. A história é história, é uma só, e ela foi feita daquele jeito, naquele lugar, por aquelas pessoas. Eu acho que no fundo é tudo tu te sentir pertencendo a alguma coisa, porque o ser humano é gregário. E aqui tinha uma turma, que onde eu me sentia muito bem-vinda. Muito bem-vinda com a minha inadequação. Como Casa Noturna foi o lugar mais importante que minha geração frequentou, em todos os aspectos. Era um lugar precário, era um lugar que não tinha um banheiro decente, não tinha conforto, mas tinha uma aura. Era um lugar onde você encontrava os amigos e onde uma geração se encontrou. Era simples assim. Eu acho que o Satã tem uma importância fundamental enquanto ponto de encontro, enquanto criação de uma legião, de uma tribo, do nascimento do que viria a ser o gótico, o que viria a ser as pessoas ligadas à música eletrônica. Então, acho que o grande legado artístico de casas como Madame Satã foi tirar do underground, como você falou, né? Tirar do underground e levar para o ambiente pop uma estética e um espírito que ainda era parecido com aquele do começo. Eu costumo usar sempre uma expressão assim, né, de palcos pequenos, som questionável, qualidade de som ruim, bandas excelentes, banheiros podres e muita gente legal, né, muita gente bacana. Essa história é relevante porque a gente tem que contar que houve esse momento tão importante, tão efervescente. Eu tive uma vivência no Satã, de noite, de diversão, de cultura, de relacionamento, que foi extremamente rico, exatamente pelas pessoas, por esse material humano, né? Que a gente que ouve, que tinha disposição ali no momento. E de você ser, não só ser espectador e agente de um momento cultural renovador e muito importante para São Paulo e para o Brasil. Você acha que isso honra a memória, por exemplo, do seu irmão ou de tudo que vocês fizeram aqui? Você acha que é isso? No final das contas, lá no comecinho, quando vocês começaram, era isso? Era para ter sido tudo isso? Eu acredito que sim. Acredito que sim. Por tudo que aconteceu e principalmente pela despretensão nossa de querer que alguma coisa dessa forma acontecesse, né? E tudo aconteceu além do que a gente esperava e melhor do que a gente esperava. Tanto é que hoje, 23 anos depois, as pessoas ainda se interessam. E acredito que ainda vai durar um bom tempo aí.